Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com os playoffs da NBA. De volta com o duelo contra o San Antonio Spurs na final da Conferência Oeste. A série tá empatada, né? Depois dos dois primeiros jogos lá no Texas, vencemos o primeiro, perdemos o segundo. Pelo menos conseguimos roubar uma vitória lá no Texas, né? Isso já é muito bom. Agora vamos jogar os dois jogos aí seguidos dentro de casa. Se a gente conseguir abrir 3-1, vai ser uma maravilha, né? Vai ser perfeito. Dá uma olhada aqui rapidinho. Olha aí, ó. 1-1 contra o San Antonio na Conferência Oeste. Como eu falei, é sempre importante roubar uma vitória fora de casa. Por quê? Porque aí você vai ter duas oportunidades para fechar o jogo, caso você abra 3-1, né? Que foi o que aconteceu contra o Golden State. Do lado leste, o Philadelphia vai empatando contra o Cleveland Cavaliers. Olha só, cara. Philadelphia chegou à final de conferência e roubou o mando de quadra do Cleveland, hein? Tá de parabéns. Bom, tela de seleção de uniforme, eu acho que eu não vou mudar, não. Vou colocar esses aí que são bem tradicionais. Então, partiu o jogo. É isso aí, estamos aqui em Oklahoma City, cidade de Oklahoma, para enfrentar o time do San Antonio, o time do Kawhi Leonard, o melhor defensor da NBA, que joga na posição do Timo, né? Isso tem complicado um pouco para ele, mas o importante é que o time resolveu jogar, né? O time tá jogando muito bem nessa final de conferência. Vamos dar uma olhada para ver se tem surpresas? Não tem. Parker, Green, Leonard, Aldridge e Gasol. Não tem surpresa nas duas escalações. O técnico Popovich não resolveu mudar, né? Então, tá mantendo o mesmo time, tá confiando. Bola vai subir para mais um jogão da final de conferência. Tô preparado. Vamos. Oladipo. No Adams. Vem Adams, fez curtinho. Ilyasova. Devolve. Crava lá em cima, abrindo os trabalhos, garoto. Oladipo. Picado, Russell Westbrook. Vem, ai não, olha o Parker, cara. Vem, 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 isso, garoto. Sai daí, Aldridge. Sai daí. Sai daí. Esses são os playoffs da NBA. Curtinho, curtinho, curtinho. Não, vamos abrir. Abre, vem, já fui. Sai, Kawhi, sai, Kawhi, sai, Kawhi. And one. And one pra cima do menino. O Gasol que fez a falta, né? Calma, Russell. Excelente. No giro. Olha o Kawhi, cara. Como é chato. Ó. Passa, Russell. Crava. Ai, Russell. É pra cravar. Essas bolas é pra cravar. Ai, errei. Ai, turnover não, velho. Turnover não, velho. Turnover. Kawhi. Olha o Aldridge. Kawhi. Kawhi. Olha o Kawhi Leonard. Bora, Russell. A parede vai vir. Outro lado, Russell. Então vem, vem, vem comigo. Isso. Crava. Crava, menino Timo. Mais dois pontos pra ele. Timeout. Jogo sério, hein? Jogando sério aqui, sem gracinha. Mentira. Vamos. Vamos pra três. Pra três. Olha o Kai Anderson. Vou chamar aqui. Vamos abrir, abre, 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 abre. Vamos, Robinson. Vem comigo, Robinson. Vem comigo, Robinson. Vai! Excelente! Acompanhou muito bem a jogada. Fui pro banco aqui no final do primeiro quarto. Jogo equilibrado. Vocês já sabem, né? Final do primeiro quarto, início do segundo. Sempre como um pouquinho de banco, né? A parede vai vir aqui, ó. Vamos lá, Dipo. Era pra jumpiar, né? E comigo. Oladipo, vai. Vamos pra três? Pra três! O Kawhi no giro aqui, ó. Não, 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 não. Pica. Quase que eu errei o passe. Westbrook, Westbrook. Release the Kraken. Calma. Westbrook, eu tô vendo, vai. Vambora, vambora. Fade away? Rebote ofensivo, vai. Vamos pra três. Ai. Rebote. Ilyasova. And one. And one com Ilyasova. Que presença.
Todo mundo marcadinho. Kawhi pra cima do Ilyasova, todo mundo marcadinho. Aldridge não, Aldridge rebote. Ai não, peguei. Bloqueia. Ah não. Bloqueia. Ah, 2K inventou essa falta. Ilyasova, Ilyasova. Calma, não. Boa, salvou. Fake. Salva. Opa, rebote. Rebote ofensivo. Que presença de ataque hoje pro menino Timo. Fui pro banco mais uma vez, tô comendo banco demais nesse jogo, não sei o que tá acontecendo. Fui pro banco. Esse time mantém essa vantagem boa aí. Voltei pro início do terceiro quarto, 52 a 35, a vantagem é muito boa, muito boa, 17 pontos. Tony Parker, chega lá nele. LaMarcus Aldridge nessa bola assim de média distância, ele é um monstro, né? Vem. Ilyasova, vai pra onde? Ai, Kawhi, vamos pra cima do Kawhi. Vambora. No giro. Já fui. Cadê minha falta, juizão? Timeout do Popovic. Cadê a minha falta, juizão? Olha o Kawhi, tentando escapar. Cheguei. Toda hora ele faz essa jogada, ó. Toda hora, mão na cara, a bola caiu. Toda hora o Kawhi faz essa jogada e a bola tá caindo. Vamos chamar aqui. Lá vem a parede, vem. Bate na massa. Vem comigo. Já fui. Rebote ofensivo, Andy Wall. Vem Adams, que presença no garrafão. Fui pro banco mais uma vez, cara. O que tá acontecendo, treinador? Deixa os garotos brincar, treinador. Kawhi. Olha o Kawhi de novo. Ó, cheguei. Não caiu, rebote. Vamos. Acelera. Vai. Vamos pra três. Olha que bagunça. Olha. Cara, rebote ofensivo. Que presença! Bora, Adams. Adams, faz esse pick and roll direito. Vai, Adams. Adams! Anderson! Como o garrafão do OKC tá jogando hoje, hein? Vem comigo aqui. Não. Boa. Olha essa bola do Russell, cara. Tony Parker. Marcado. LaMarcus. Corre lá. Não, Levan. Você tá com sacanagem, Levan. Ou a culpa foi minha? Westbrook. Vem comigo. Vem, Westbrook. Vem. Vou girar. O Westbrook saindo do pick and roll. Que coisa maravilhosa, Westbrook. Não. Quase que eu voltei quadra. Olha o Russell pra três. Meu Deus. Vem comigo. Isso. Já fui. Kawhi Leonard. Tá procurando. 102-86. A vantagem é muito boa. Bom, galera, fui pro banco. Vai acabar o jogo. 102-86. Vai ser vitória no terceiro jogo aí da final da Conferência Oeste. 102-87, placar final, vitória do time do Oklahoma City Thunder para cima do San Antonio Spurs. Que vitória contundente, maravilhosa dentro de casa, para dar aquela moral. Excelente vitória. Olha aí então como é que ficou aqui. 23 pontos para o menino time, 19 para o Westbrook, 14 para o Payne. O time jogou bem, né? O time em si jogou bem, ninguém precisou pontuar muito para o time vencer. E sempre importante. Olha o Kawhi. 37 pontos pro Kawhi Leonard, 21 pro Aldridge, 10 pro Parker. Kawhi Leonard é difícil, cara. O cara, enfim, joga muito. Vamos que vamos para o quarto jogo, né? Tá, não perca as contas, é o quarto jogo dos playoffs aqui da final da conferência. Menino Timo hoje tá com uma faixinha na cabeça, hein? Estileira demais, olha lá, ó. Estileira demais, hein? Sem surpresas, eu acredito. Sem surpresas nos dois times. Os mesmos times aí nos quatro jogos até o momento.
vai vencendo então o Oklahoma City Thunder por 2-1. Mais um jogo dentro de casa, se a gente abrir 3-1 vai ser maravilhoso, hein? Aí teremos duas oportunidades para fechar, como vocês já sabem, né? Então, vamos! Calma, Kawhi. Vem comigo, Adams. Ilia Soba, abrindo os trabalhos. Olha o Kawhi, de novo naquela jogadinha. Olha o Kawhi, ó, se liga. Peguei, bloqueado. Hoje não. Hoje não, Kawhi. Calma, vem comigo. Vou dentro. And one pro menino Timon Smith. Pra cima do Kawhi Leonard, que foi bloqueado lá atrás e fez a falta lá na frente. Faz dois pontos pra ele. Ele marcadinho, cheguei. Kawhi, vai pra onde, hein? Boa, Ilia Soba, vamos. Vamos. Isso, vai. Não, peguei. Vamos pra três. Pra três. Não. Desacelera. Vem. Oladipo, vai. Vamos pra três, Oladipo. Pra três. Olha o Oladipo. Daí. Não, pra... Rebote. Pra... Boa. Pra onde você foi, Oladipo? Cameron Payne. Solta. Olha o Payne. Boa, Payne. Crava. Olha, quase que eu fui bloqueado pelo LaMarcus Aldridge, hein? Crava, menino Timo. Crava lá em cima. Cameron Payne vem trazendo o time. Vem comigo aqui. Isso. Fake. Payne. Vai. Cameron. Payne and one. Nunca critiquei Cameron Payne. Boa presença lá na frente. Infiltrou muito bem. Mais dois pontos e a falta. Caiu. Doando pra ele. Perry Mills. Olha o Payne. Tá marcando bem. Não. Aaron, rebote. Boa, Kanter. Salvou, hein? Vamos. Isso. Calma. Cadê minha falta, juizão? Vem comigo. Ah, não. Toquei sem querer essa bola. Não, claro que foi por querer, né? Rebote. É meu. Calma. Vai. Laverne. Pra três. Peguei. Rebote. Meu Deus, cara. Dois rebotes ofensivos, não, né? Ah, vocês estão de sacanagem comigo. Vem na parede. Vai. Westbrook. Pra três. Chega nele. Cola no Tony Parker. Meu Deus. Fui pro banco, início do segundo quarto, já não preciso nem falar mais nada, né? Vamos ver se o time mantém essa vantagem de 9. Vamos ver. Vai. Não. Robertson, excelente, levando. Abriu. Abre, vamos trabalhar, a parede veio. Vamos trabalhar, vai, Laverne, pra três. Cheguei aqui, ó, Kai Anderson. Era meus. Marcação do Robertson, Laverne, fica nele. Ginobili. Meu Deus, cara. Imagens da cidade de Oklahoma, 52-50, vamos iniciando o terceiro quarto. Jogo equilibrado no Game 4, no jogo 4 da final da conferência. 10 pontos para o menino Timo, 4 rebotes e 7 assistências. Jogando muito coletivamente hoje, né? Vamos para 2 lances livres aqui do menino. É perfeito, vai cair. Caiu o primeiro para botar vantagem. Boa, garoto, boa. Bora. Pirulito roubado da criança. Não? Pra três? Pra três!
Mais uma vez fui pro banco, 64-54, dando aquela descansada. Sempre quando o time tá na vantagem, eu percebi que o treinador me coloca muito no banco, né? Vamos. Vem. Excelente, garoto. A parede, vai vir? Não. Crava! Esses são os playoffs da NBA. Crava lá em cima, garoto. Tony Parker pra cima ali do Payne. Olha o, o Aldridge com o Levine. Olha o Aldridge com o Levine no pé só. Aí complica, né? Olha, Kawhi. Marcado, Kawhi. Look down defense. Kawhi. Olha que bola. Bela bola. And one. Bela bola. Vamos. Vem. Não. Meu Deus do céu! Olha essa bola maravilhosa com falta do Kawhi Leonard. Ele não sabe o que aconteceu. Olha isso! Fake. Vai pra onde, Kawhi? Calma, bora. Ilha Sova. Adam, não faz isso não. Ai, quase que eu pego, hein? Quase que eu pego. Vamos rapidinho, que ele não tá lá, não. Vamos rapidinho. Isso. Crava. No contra-ataque. Crava lá em cima. Falta do LaMarcus. Quarta falta do LaMarcus Aldridge. A vantagem pode ser de 11. Boa, garoto. 11 não, de 21, né? Boa, garoto! Rebote! É meu! Vamos! Vou manter essa vantagem, a vitória tá vindo. Olha o Russell Westbrook! No contra-ataque! Vai. Ai, não! Aí eu forcei mesmo! Olha o Ginobili! Westbrook. Bola no Adams. Olha o Adams. Boa! Belo passe! Pelo menos de 5 minutos. Faltando 5 minutos. Não. Kawhi! Tá tiro trocado aqui com ele. Olha! Ui, quase em Luan. 104-90. Os caras, eles conseguiram baixar aí pra 15 a vantagem, que já foi de 22. Caiu os dois. O time tá bem. Ilyasova. Olha o passe do Ilyasova. Meu Deus, como tá passando bem o time. Minuto e meio. Isso. Vamos trabalhar. Olha, Ginobili no giro. Ginobili. Sai daí, Gasol! And one pra cima do menino Timo. Olha que jogada maravilhosa, cara. Que cravada. Pro lance livre aqui de bonificação. Caiu. É isso, galera. Vai acabar o jogo, 103-94. Que vitória maravilhosa do time do Oklahoma City Thunder. 34 pontos pro Timo Smith. Jogou muito bem. O time jogou coletivamente muito bem também. Excelente jogo. Acho que esse foi provavelmente o melhor jogo aí da série contra o San Antonio Spurs. O time jogou bem demais. Tô gostando, né? Na maioria dos jogos eu não tive que forçar muito. O jogo veio, simplesmente veio. Bela vitória do time como uma equipe pra afirmar, hein? Dá uma olhada aqui na box score então, 34 pontos, olha aí, 16 no plus minus, 28 no plus minus do Russell Westbrook, 1, 2, 3, 4, 5 jogadores acima dos 10 pontos, enfim, eu acho que com certeza... O quê? Foi o melhor jogo, eu acho que com certeza, isso foi muito bom, né? Eu acho que foi o melhor jogo contra o San Antonio Spurs, cara, o time jogou muito bem, como um time, né, isso é muito bom. Bom, galera, olha aí, Kawhi Leonard com 26 pontos, menos 18 no plus-minus. Bom, galera, eu vou ficando por aqui já, espero que vocês tenham gostado.
abrimos 3-1, que era o que a gente queria fazer. Agora vamos ter a chance de vencer lá no Texas para fechar. Se perdermos, vamos ter uma chance para vencer em casa para fechar. Ou seja, duas chances para matar o San Antonio Spurs, né? Vamos tentar fazer isso. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo aí, lá no Texas, com o menino Timo Smith. Valeu e fui!